olhando para trás, parece que eu não entendi. Na Catedral de Santa Sofia, berço da civilização mundial, junto com meu filho maravilhado, eu devia estar olhando para os olhos dele e não preocupado com o celular, com o negócio ou com a condição. Não me arrependo de nada do que temos de negócio, mas sim, teria prestado mais atenção na minha vida, que não significa quantity time, é quality time. É você realmente prestar atenção em como pequenas coisas da vida é no fundo que você vai levar. Rádio Iracema de Fortaleza de volta ao ar. Estão transmitindo um podcast sobre empreendedorismo.